tá tudo fechado. Em Olinda, Pernambuco, chuva forte. Chuva forte, previsão de muita chuva, alagamento, carro não passa, tá tudo fechado, é chuva pesada. Chuva pesada em Pernambuco. Pessoal de Pernambuco, chuva forte, muita pressão. A água está batendo forte em Pernambuco. É chuva forte. É o rolo d'água. Se gostou do vídeo, dê um like e se inscreva no canal.